Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Há uma profecia muito interessante de São Maximiliano Maria Kolbe, que ele fez sobre a bomba atômica em Nagasaki. Depois de uma breve estadia em Xangai, São Maximiliano Maria Kolbe e seus companheiros chegaram ao Japão em 1930. Ele quis realizar imediatamente um ambiente japonês, o que tinha descoberto como sua visão, missão especial, promover a devoção à Virgem Maria e ser instrumento de evangelização através da palavra impressa. Em 24 de abril, os missionários chegaram em Nagasaki, onde o irmão Zenon Zebrowski fez seus votos perpétuos um ano depois. Vários meses de aclimatação foram suficientes para começar a publicar a revista Cavaleiro da Imaculada, em japonês com o nome de Sibo no Kichi, e procurar um lugar para montar a versão japonesa da Cidade da Imaculada. Kolbe tinha duas opções: uma atraente praça perto do centro de Nagasaki e um bairro onde moravam muitos católicos japoneses, e um lugar maior, numa encosta da montanha, longe de Nagasaki e rodeado de gentios. Ao visitar o local anterior, São Maximiliano disse enigmaticamente que este logo seria destruído por uma bola de fogo, de modo que eles não poderiam construir ali. Depois de muita oração, ele decidiu pelo último ponto. Quando a bomba atômica caiu em Nagasaki em 9 de agosto de 1945, evaporando o distrito católico junto com a maior parte da cidade, São Maximiliano já havia dado sua vida em Auschwitz, ou seja, ele já tinha sido martirizado. No entanto, a encosta da montanha protegerá o local onde o mosteiro acabara de ser construído, e o irmão Zeno, como os japoneses chamavam de Zebrowski, ficou para testemunhar o horror. Ele ficou tão comovido com o sofrimento que correu para oferecer ajuda, considerando as ameaças de expor a radiação. Naquele canto que a bomba atômica explodiu, né, esteve muita radiação. Até hoje tem locais que não dá para você, digamos que, plantar, etc. Zebrowski ajudou a coletar alimentos, abrigos e cobertores, mas também fez coisas de um alcance muito maior. Ele montou uma série de orfanatos, um dos quais foi visitado pelo imperador japonês Hirohito. Isso se deu porque muitas pessoas, muitas crianças ficaram órfãs. Seus pais morreram devido a esta explosão da bomba, ou na explosão, ou por saúde. Foi um impacto muito grande. Na imagem vocês podem ver o irmão Zebrowski com as crianças japonesas. Crianças essas, maiorias órfãs, vítimas do ataque covarde dos Estados Unidos contra o local onde se mais tinha católico no Japão. Até anteriormente eu fiz um vídeo comentando sobre esse ataque covarde, esses líderes generais promovidos no cargo da maçonaria contra nossa cidade, nossos católicos na Ásia. Esta foi a profecia de São Maximiliano Maria Kolbe, um santo que deu sua vida pelos irmãos, assim como o venerável Pio XII ajudou a salvar muitos judeus, propagou também a devoção a Nossa Senhora, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Fiquem todos com Deus, se inscrevam, compartilhem este vídeo. Maria sempre.